maravilhosas, Angel Malemolentes, welcome back to meu, o seu, o nosso Tchetchen. A gente vai fazer a comparação, né, de todas as chapinhas da Malina, comparando aí o resultado no cabelo, comparando as placas, que placa que é indicada pro seu tipo de cabelo. Poxa, Carol, no site tem tanta chapinha, qual que é a melhor indicada pro meu tipo de cabelo? É cabelo danificado, é cabelo virgem? Qual que eu devo comprar? Hoje a gente vai falar sobre isso, então se você tava esperando esse vídeo, já deixa o like com a brilhosidade. E se você ainda não é inscrito no canal, seja bem-vindo, inscreva-se, assina as nossas notificações, assina aí o nosso famoso tivinho, pra saber que dias que eu apareço aqui com um vídeo babadeiro pra tuis. Então, se tem uma coisa que vocês sempre me perguntam, é chapinha, Carol, qual que é a melhor placa indicada para o melhor tipo de cabelo? Hoje a gente vai falar sobre isso. Eu tenho aqui em minhas mãos nada mais, nada menos do que todas as chapinhas Malinas que estão disponíveis na loja da Malina. Então, aqui no box de informação você vai encontrar o link para essas chapinhas. Eu tenho aqui 5 chapinhas e também o nosso cupom de desconto para você aproveitar a compra aí no site, tá? Então, eu tô com uma chapinha vencida aqui já de alguns dias, tá? Então, hoje a gente vai ligar cada uma delas para comparar o resultado nos cabelos. Lembrando sempre de que antes de fazer qualquer chapinha, você deve aplicar a proteção térmica nos seus fios. Então já apliquei aqui o spray de proteção térmica, tá? Reapliquei, que meu cabelo tá com a chapinha vencida há um tempinho. Então vamos lá. No site da Malina, a gente tem 5 chapinhas disponíveis. São ela, a chapinha Elite com a placa 100% titânio. Então o modelo da chapinha Elite tem ela toda preta e tem ela na estampa de leopardo. Elas são iguais, tá certo? Só muda a estampa. A chapinha nova, também com placas em 100% titânio, que tem a versão black, preta e a versão pink rosa. E temos a nova coral, que a placa é 100% de turmalina. Então, qual que é a diferença, Carol, entre essas placas, né? As placas de titânio, elas são as placas mais indicadas para acabamento profissional e principalmente as mais indicadas para alisamento. Então, quando você vai fazer uma progressiva, é a chapinha de titânio que você usa. Quando você vai fazer um botox, é a chapinha de titânio que você usa. Quando você vai fazer cauterização, é o quê? É uma chapinha de titânio que você usa. Por quê? Esse tipo de placa, ele consegue manter a temperatura ali constante, diferente das chapinhas de cerâmica e de turmalina que a gente tem no mercado. Então, as chapinhas de titânio são mais indicadas para acabamento profissional. Esse tipo de chapinha vai durar muito mais tempo na mão de um cabeleireiro. Por quê? Porque são vários cabelos que o cabeleireiro faz todo dia. Esse é um tipo de chapinha que é indicada para uso profissional. A finalização vai ser melhor, da progressiva vai ser muito melhor, do botox vai ser muito melhor, da cauterização, por conta dessa constante ali da temperatura, tá? Da temperatura tá sempre constante. As chapinhas de turmalina, por exemplo, turmalina tinha bastante no início, nos lançamentos das chapinhas, há muitos anos atrás, quando eu usei, acho que a minha primeira chapinha com 11, 12 anos mais ou menos, que ela é uma chapinha que ela promove um efeito liso por mais tempo, tá? A turmalina, ela é uma pedra que consegue liberar esses íons negativos e que ajuda a manter o cabelo com menos frizz e um cabelo mais lisinho por mais tempo. A gente tem também os acabamentos de cerâmica, que são os acabamentos para utilizar em casa. Na verdade, eu diria, uma placa de turmalina e uma placa de cerâmica, elas são as placas mais indicadas para uso caseiro e mais indicadas também para quem tem cabelo mais danificado, porque essas placas, elas sofrem uma pequena variação de temperatura e nada, ó, perceptível, cara, ela tava quente, agora tava morna. Não, não é isso. Mas elas sofrem uma pequena alteração de temperatura e não fica naquela temperatura máxima o tempo inteiro, né, danificando o cabelo. Porém, as placas do mercado aí, as titânios, elas não são indicadas tanto para uso caseiro. Mas a da Malina, ela pode ser utilizada em casa se você tiver alguns cuidados importantes, que aliás vem na caixa do produto. Então vamos começar falando da Malina Elite, que é a mais famosa de todas. A Malina Elite, que é famosíssima, Carol, ela é uma das mais caras no site. Por quê? Primeiro, né, por conta das placas de titânio. Geralmente uma chapinha com placa de titânio 100% original, ela não custa tão baratinho quanto uma chapinha, né, com a placa de turmalina, ou quanto uma chapinha com a placa de cerâmica, que é de uso caseiro. Porém, o que essa chapinha tem de diferente é esse corpo emborrachado, que vai facilitar bastante, né, o uso do profissional e vai facilitar muito na hora de fazer cachos. Então, a gente tem nas versões Pink Leopardo, que é essa aqui, tá toda de desenho de leopardo, que é linda. Sonho da vida de todo mundo é ter uma Malina dessa, era o meu sonho ter, né, uma Malina dessa, e tem a versão preta. As duas são iguaizinhas, tá? Só muda a cor, tá? Só muda a capinha dela aí, mas é a mesma coisa. Como ela é uma chapinha indicada para uso profissional, ela tem uma temperatura
temperatura mínima maravilhosa, que é de 60 graus, né? Diferente das outras chapinhas, né? Tem chapinha no mercado que nem essa regulagem de temperatura tem, né? E a Malina tem. Você tem 60 graus, você tem 100 graus, 150, 200 e 235, que é o máximo que a Elite faz, tá? Então ambas fazem essa mesma temperatura. E o legal dessa temperatura de 60 graus é que você pode no seu salão ou na sua casa, se você adquirir essa chapinha, fazer aí a cauterização, né? Que é aquele processo que a gente passa a queratina, passa o produto e passa a chapinha bem morninha nos fios. Então o legal é que com essa chapinha você vai conseguir ter um resultado muito bom na cauterização e na progressiva e botox também. Então vamos ligar as duas para vocês verem como é muito fácil fazer cachos com ela por conta do cabo emborrachado. Então vou ligar as duas aqui, vou colocar as duas numa temperatura de 200 graus, que pro meu cabelo é ótimo. Mas e Carol, em relação à chapinha que não sai na água, ela não sai com na água? Como é que funciona isso? Por conta da placa 100% titânio, por conta da tecnologia da Malina, são chapinhas que, se você seguir a orientação certinha da embalagem, tá, da caixa, que é passar vagarosamente, deslizando bem devagar a chapinha, você vai conseguir cachos e você vai conseguir um efeito liso por muito mais tempo e resistente à umidade. Não quer dizer que é resistente se você entrar no chuveiro e lavar com água que não vai sair nunca mais seu cacho ou efeito liso. Vai sair sim, porém é resistente à umidade, resistente a suor. Se você pegar uma chuva aí, que eu vou mostrar pra vocês no fim desse vídeo, se você pegar uma chuvinha aí básica, o cacho vai manter. Então são chapinhas assim que realmente cumprem o que promete, mas você tem que saber manusear. Não adianta você comprar uma chapinha dessa aqui, não ler as embalagens, porque sim, você tem que estar atento a todas as indicações que a marca faz. Então vamos lá. LED azul ligado, me indicando que a temperatura já está em 200 graus. Então vamos pegar um aqui de dentro. Minha chapinha tá vencida, tá? Mas lembrando que, pra você fixar melhor os cachos, é ideal que o seu cabelo esteja na forma natural. E aí você não alisa e depois faz cacho, tá? Você já faz tudo junto. Alisa a parte que você tem que alisar e faz o cacho na parte que você tem que fazer. Só que como meu cabelo já tá com uma chapinha vencida, a gente vai fazer praticamente tudo de novo. Então vamos lá, alisando aqui em cima. E na parte aqui de baixo que eu quero os cachos, eu vou virando vagarosamente. Porque a Malina, ela precisa disso pra que os cachos durem mais. Então, ó, como que o emborrachado dela facilita, olha só que coisa linda, o emborrachado dela facilita muito. Então essa é uma das diferenças maiores que eu encontro entre as Malinas, porque as outras que não tem esse cabo emborrachado dá sim pra fazer chapinha tranquilamente, mas pra quem não tem assim muita coordenação motora, às vezes pode parecer um pouco difícil. Então o cabo emborrachado é o que vai facilitar mais e evitar que o cabelo agarre na chapinha. Então vamos fazer aqui outra parte. Vamos lá, pegar aqui, eu quero a parte lisa e nas pontas eu quero a parte enrolada aqui nos cachinhos. Mesma coisa, tá? Vagarosamente. Quanto mais devagar você passar, mais vão durar os cachos, tá? Foi. E é um tipo de chapinha assim, que antes... Ó, ficou um coisinho aqui pra fora, vou fazer aqui também. Antes de eu adquirir a Malina, antes de eu ter a Malina comigo, eu achava assim, toda chapinha de titânio vai danificar muito o cabelo, não vai prestar, é horrível pro cabelo, é péssimo. Porém, a Malina realmente demonstrou, do tempo que eu tenho a Pink Leopard, que até hoje meu cabelo não ficou danificado por conta dela. Óbvio que você tem que fazer esses tratamentos no seu cabelo, você tem que aplicar o protetor térmico, porque a chapinha sozinha ela não faz milagre, você tem que seguir a recomendação. Mas sim, por incrível que pareça, a placa dela, por ser 100% titânio por conta da tecnologia, não traz muito dano pro cabelo. Então eu sinto que o meu cabelo é o mesmo desde que eu adquiri a Malina, tá certo? Então, ó, aqui a gente tem... Vou fazer esse pequenininho aqui que ficou fora. Parte de cima eu quero lisa, parte dos cachos passando mais devagar possível. Foi. Então, se até agora, entre a Malina Elite, que eu mostrei pra vocês, Pink Leopard ou a Black, você tem dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários, mas, teoricamente, é isso. O que que aqui no folder da marca fala, né? Ela foi projetada pra alisar e fazer cachos, graças à estrutura de 20mm emborrachada que permite o deslizamento sem causar dano à fibra capilar. Então, diferente das outras no mercado, né, que são chapinhas de plástico mesmo, plástico duro, a Malina Elite, ela consegue deslizar com
muito mais facilidade. Titânio puro, levemente recuadas para evitar a queimadura e proporcionar segurança durante o uso, tá? Ela fala aqui que ela não amarela fios loiros e platinados. Tecnologia de infravermelho, íons negativos que auxilia aí, né, a reduzir o frizz, selar bastante as cutículas, regulagem de temperatura, placas flutuantes. Por que que a placa flutuante é tão interessante? Porque ela vai se adaptar aí à anatomia do seu cabelo, tá? Se a gente tem a placa rígida, na hora de passar, de fazer a chapinha, de passar os cachos aí, ou fazer os cachos, você vai perder grande quantidade de fio por conta dessa tração. Então a placa flutuante, tá? Ela, você aperta assim, ela afunda. Ela é o melhor tipo de placa aí para todos os tipos de cabelo. Uma chapinha que não tem placa flutuante é muito difícil de você trabalhar. Eu acho que hoje no mercado praticamente não existem mais chapinhas com a placa fixa, né? A maioria delas é flutuante realmente para se adaptar à estrutura do seu cabelo. É placa 100% titânio, bivolt e cabo giratório. Isso aqui é vida, tá? E elas têm um cabo bem grandinho, ó. Bem grandinho mesmo, não é um cabo curto. Cabo giratório, que faz toda a diferença. Maravilhosa, tá aí. Agora vamos passar pra Malina Black e Malina Pink Nova. E agora nós temos aqui a Malina Black e a Malina Pink Nova. É Nova Pink e Nova Black, que são os nomes dela. Tá? É, a Malina Pink, ela tem a placa de titânio prata. E a Malina Black, ela tem a placa de titânio dourado. Provavelmente isso foi feito pra dar um estilo melhor pra sua chapinha. E ambas, elas têm o corpo assim, sim, de plástico bem duro. Porém, ainda assim, a anatomia da chapinha, né? Ela é redondinha aqui. Ela facilita você fazer os cachos. Obviamente que a chapinha como a Elite, que tem um cabo emborrachado, é muito mais fácil. Mas essa aqui também não é difícil, porque ela é bem redondinha. Você consegue, ó, deslizar os cachos aqui também com uma certa facilidade. Essa chapinha aqui, eu diria que ela já é para mais um uso caseiro. Ah, Carol, mas titânio uso caseiro? Pois é, você pode utilizar, desde que lembre, seguindo as recomendações do fabricante, utilizando protetor térmico, passando adequadamente para fazer cachos. Quanto mais devagar você deslizar, melhor a fixação desse cacho. E o legal é que ela tem aqui a temperatura que vai de 80 graus até 235. Então também é uma chapinha que você vai conseguir fazer tratamentos na sua casa. Tratamentos como cauterização, por exemplo, como selagem, como botox, como progressiva, porque também é uma placa que ela não vai ter alteração grande de temperatura. Ela mantém a temperatura ali estável, você consegue um resultado muito melhor para progressiva, para selagem. A Carol, eu não uso, eu gosto de fazer chapinha normal, mas eu quero aquele efeito bem chapado mesmo. Esse tipo de chapinha é indicado. E ela fala aqui que ela tem um aquecimento de 28 segundos, que é ultra rápido. Então vamos ligá-la aqui. Eu vou botar as duas na temperatura de 200 graus, que é a temperatura normal que eu utilizo. Ligamos aqui. Ela é diferente da Elite. A Elite tem uma luz que pisca, né, e fica azul. Essa aqui, ela tem um pontinho vermelho que pisca lá dentro, e quando esse pontinho para de piscar, é a hora que a chapinha, a sua chapinha tá pronta. Ela também possui o cabo giratório, é um cabo grande também, e ela é muito bonita. Ambas são muito lindas, gente. Eu amo essa rosa, mas essa aqui, com essa placa dourada, é um luxo, né? Muito chique, gente. É chiqueza. É o chique da chicosidade, é isso aqui. E aí ela fala aqui, desenvolvidas para um melhor desempenho, performance aos profissionais. Placas também 100% titânio, garantem a segurança para não danificar e potencializar a ação dos produtos, né, utilizados. Placas que se aquecem por igual, placas também flutuantes, infravermelho, íons negativos, cabos giratórios, ou seja, ela tem praticamente a mesma tecnologia da Elite, porém num corpo diferente, tá? Por conta disso, é uma chapinha que é um pouco mais barata do que a Elite, mas que tem a mesma proposta. Carol, também é resistente à umidade, a suor, uma chuvinha? Sim, e com certeza, mas tem aí o corpo de plástico, tá mais duro. Então vamos lá, vamos fazer o teste aqui. Mesma coisa que a gente faz com a Elite. Se você quer fazer o cacho, nunca alise para depois fazer o cacho. Já faça tudo junto, tá? Porque se você alisar for fazer o cacho depois, não vai ficar o cacho, tá? Então, o interessante aqui, ó, a parte que eu quero lisa aqui da raiz. Pronto, já foi. Agora vamos descer vagarosamente. Ó, a anatomia dela permite que você deslize com facilidade. Tá? Desceu, foi. Aqui. Ai, que lindo! Vamos fazer mais um? Depois, no final, meu cabelo vai estar com todos os cachos e vocês vão ver que legal como que duram bastante, tá? Então, a mesma coisa, ó. Vai deslizando, placas flutuantes também. Quanto mais devagar, mais vai durar os cachos.
Ai, olha que coisa linda. Fiz com a Pink, vamos fazer agora com a Black. E é a mesma coisa, tá? Só que ela tem esse charme da placa dourada. E acho que para contrastar realmente com a placa, com a chapinha preta, né? Nesse acabamento preto muito bonito. Então vamos lá, gente. Vagarosamente, descendo devagar. As placas também são flutuantes, tá? Todas as malinas têm placas flutuantes e a anatomia dela também favorece que você faça cachos no cabelo. Então, olha que coisa linda, gente. Que lindo! Vamos fazer mais um aqui na frente. Vamos lá. Aqui na raiz eu quero ele mais liso. E aqui nas pontas eu quero os cachos. Descendo vagarosamente. Foi. Ai, que coisa linda! Eu amo, gente. Eu amo essas chapinhas, meu Deus. Então, feito aí, né? É a mesma tecnologia da Elite, que a gente mostrou no início, num corpo diferente, tá? Num corpo de um plástico um pouco mais duro. Indicada para uso profissional? Sim. Indicada para uso caseiro? Sim. Desde que você leia todas as instruções, tá certo? Vai com certeza conseguir fazer cachos? Assim, vou alisar? Sim. Posso fazer progressiva com ela? Posso fazer alisamento, selagem? Botox com ela, a placa vai suportar isso? Com certeza, e vai estar sempre novinha, tá? Lembre-se que de cada procedimento que você fizer, seja no salão ou em casa, quando a plaquinha estiver fria, né, passa aí um paninho mais para seco, realmente uma toalhinha seca nas placas, né, para você manter essa chapinha por muito mais tempo. Higieniza sua chapinha direito, não taca álcool, não taca detergente, não taca nada, tá? Não esfrega com sabão nem nada. Vem com um paninho seco mesmo, uma toalhinha seca e passa assim sobre as placas para você ter uma chapinha aí com as placas novinhas sempre, tá certo? E agora, por último, a gente vai falar da Coral, que é lindíssima, né? Porque ela é coral e a placa dela também é coral. Carol, qual que é a diferença da Coral para as outras chapinhas, né? Primeiro que o corpo dela, ele é o mesmo plástico da nova que eu acabei de mostrar para vocês, né? Ele não é um plástico emborrachado, porém, ele possui a mesma anatomia, ó, de uma chapinha redondinha que você consegue fazer cachos com facilidade. A temperatura dessa chapinha também vai de 80 graus a 235 graus. É uma chapinha que ainda assim, por conta da sua placa de turmalina, né, e emissão de íons negativos aí, a marca indica que você pode fazer botox na sua casa com essa chapinha. Porém, o interessante é que por conta dessas placas que são de turmalina, que tem uma leve alteração de temperatura, é indicada para cabelos mais danificados e finos. Então, por incrível que pareça, eu sou apaixonada pela Elite, eu amo a Elite, eu amo a Nova, né, a Nova Pink, eu sou apaixonada por ela. Mas o cabelo da minha mãe, que é um cabelo muito mais fino, ele é apaixonado. Minha mãe simplesmente ama a chapinha coral, a Malina Coral. Então, assim, é a mesma coisa, ó. Cabo giratório, tem aqui a temperatura. Vamos ligar aqui, vou colocar aqui no 200 graus. E aqui, ó, no folderzinho, ela tá falando que a turmalina, ela é uma pedra preciosa extraída da natureza que possui íons negativos presente em sua composição. Ela ajuda a rejuvenescer os fios, alinhando perfeitamente desde a primeira passada. Cabelos afros, finos e rebeldes são os cabelos indicados para a turmalina coral. Ela sela de dentro para fora, deixando os cabelos resistentes à umidade, chuvisco, suor, a mesma coisa das outras malinas. Infravermelho, íons negativos, cabo giratório, regulagem de temperatura, placas flutuantes indicadas para cabelos mais finos. Então, todo mundo que fala para mim, Carol, meu cabelo é muito fininho, meu cabelo é danificado por química, meu cabelo é loiro, é um cabelo mais afinado, né? Um cabelo que tem química progressiva, mas ele é bem fininho. Indicada para você é a Malina Coral. Carol, meu cabelo é muito grosso, é um cabelo muito resistente, é um cabelo que eu faço progressiva em casa, eu faço botox em casa. Aí você tem a opção das outras chapinhas que eu mostrei para vocês. Essa é uma ótima chapinha de uso caseiro. E você vai conseguir fazer cachos com ela e alisar da mesma forma, não tem mistério, tá? Então vamos lá. Aqui minha raiz eu quero um pouco mais lisa, aqui embaixo eu quero meus cachinhos. Vamos lá, deslizando devagar. Olha como desliza super bem. Mesmo que seja uma placa de titânio, tem um efeito de deslizamento. Ai, maravilhoso! Olha só que coisa linda. Vamos fazer mais? Vamos fazer mais. Eu quero aqui em cima mais liso e aqui embaixo. Vamos lá, bem devagar,
deslizando vagarosamente. Também tem placas flutuantes que se adaptam aí à necessidade do seu cabelo, à curvatura do seu cabelo. E foi. Agora eu tenho que falar para vocês assim, uma grande diferença que eu sinto no meu cabelo, porque o meu cabelo é um cabelo mais grosso, que eu sinto de diferente da cor, diferença no caso, né, Carol? Da Coral para as outras chapinhas. É o seguinte, com a Coral, eu demoro um pouquinho mais para baixar a raiz do meu cabelo, que é uma raiz bem grossa. Por quê? Porque é turmalina e ela tem essa alteração de temperatura. Obviamente que essa alteração de temperatura não é perceptível a olho nu. Ela não é uma chapinha que você vai utilizar, oh meu Deus, agora ela tá morna. Não é isso, tá? Porém, para o cabelo muito grosso, muito pesado, Carol, a minha raiz sobe muito fácil. Eu faço progressiva, mas a minha raiz, quando vai ver, de um mês pro outro, minha raiz já tá muito alta. É muito difícil abaixar. Aí eu indico para vocês as com placa de titânio. Carol, meu cabelo é super fininho, é muito danificado, é um cabelo mais afinado. Então vá de Malina Coral, tá certo? Pro meu cabelo, eu prefiro as placas de titânio da Malina. Não é qualquer placa de titânio no mercado. Eu tenho outras chapinhas de titânio que não são Malina, que eu sinto sim danificar o meu cabelo. A da Malina eu não sinto. Desde que eu adquiri a Malina, desde que eu faço uso da Malina, eu não senti danificar o meu cabelo mais. Então, com certeza, a tecnologia da Malina faz toda a diferença. E a Coral, como eu disse para vocês, para um cabelo mais fino, mais danificado. Então é o seguinte, vamos lá. Agora eu vou fazer todo o meu cabelo, né? Que eu só fiz uns lados aqui, fiz outros aqui. Eu vou fazer o meu cabelo alternando aí entre as chapinhas para vocês verem, e depois a gente vai para o teste da água. Meu Deus do céu, a nossa chuvinha básica, será que vai funcionar? Será que não vai? Vamos lá para o passo a passo. Ai, Jesus, fiz o cabelo com cinco malinas diferentes. Agora eu vou abrir aqui um pouco os cachos e vou simular a chuvinha ali. Vou chamar minha assistente mais conhecida como mãe para a gente poder ver, né? Esses cachos, eles vão durar. Eu já provei isso aqui para vocês no canal, mas com cinco malinas diferentes, isso é babado, viu? Olha, é babado. Eu não quero abrir muito também, né? Porque eu não quero perder os cachos depois. Ai, Carol, você abriu muito, perdeu os cachos, Carol. Não quero perder os cachos antes de eu jogar água pra gente ver, né, se vai funcionar ou não. Mas vamos lá pro teste da aguinha da chuvinha. Um ótimo dia para simular, né, gente? Ei, maravilhosidade. Minha mãe tá ocupada, eu vou ter que simular a aguinha, a chuvinha aqui sozinha. Por que que não chove hoje? Ô, céu de brigadeiro. Olha esse céu lindo. Não tem uma nuvem, Jesus amado. Com água, não queria fechar de jeito nenhum, gente. Pronto, ó, cabelo tá aqui úmido.
passando mão aqui, ó. Dá pra vocês verem ele úmido por aí. E voa lá! Os cachos estão aqui. Agora é o seguinte, obviamente, ó, que alguns aqui começaram a descer, né? Mas isso aí também é absolutamente normal, porque, né, sabemos que ele é resistente à umidade. Se você pegar uma chuvinha básica, você suar, o cabelo vai continuar com os cachos. Mesmo assim, continua, tá muito bonito, eu gostei. Tá molhado? Tá molhado, mas tá bonito. Então você já deixa o like, que é só aqui nesse canal que a gente faz isso. Então, gente, ó, tá aí, tô toda molhada, mas tá tudo certo, ó, manteve os cachos. Então uma chuvinha leve, um suorzinho aí, ó, ficou por aí comprovado na chuvinha. Só Carol faz isso por dois, então você já deixa o like com a brilhosidade. E aí, curtiu esse vídeo? Entendeu qual que é o melhor tipo de placa indicada pro seu cabelo? Entendeu qual que é a malina que vai realmente atender as suas necessidades? 1, 2, 3, 4, 5, temos 5 opções de malina com acabamentos diferentes, formatos diferentes, placas para você aí, pro seu negócio, se você é cabeleireira, ou se você vai fazer em casa aí, ou se você faz progressivo, se você não faz, enfim. A malina tem todas as opções para vocês. E aí, curtiu esse vídeo? Se você curtiu, já deixa o like com brilhosidade. Se tem alguma dúvida que eu não respondi nesse vídeo sobre alguma chapinha que você ficou com dúvida, deixa aqui nos comentários que a gente pode te ajudar. Fiquem com Deus, beijo e até o próximo vídeo. Tchau!